O parque ficava entre duas avenidas silenciosas, num espaço onde as árvores pareciam ter parado no tempo, onde os galhos se curvavam não por causa do vento, mas por alguma delicadeza que crescia devagar, como quem aprende a esperar. Era um lugar onde as manhãs tinham uma luz baixa, filtrada pelas folhas, e o chão, coberto de pequenas sombras, dava a impressão de que o tempo não corria ali, apenas permanecia. Ela chegava sempre no mesmo horário, entre 9 e 9:30, quando o sol já não era tão tímido, mas ainda não feria os olhos. Sentava-se no banco de madeira mais próximo ao lago, aquele com as ripas gastas pelo uso, com as laterais manchadas de verde, e deixava a bolsa repousar ao seu lado, como se aquilo fosse uma extensão do próprio gesto. Ela não fazia nada, não lia, não escrevia, não mexia no telefone. Apenas olhava em frente. Olhava o lago, as folhas que caíam, os pássaros que pousavam e depois desapareciam sem ruído. Ele chegava depois. Não muito tempo depois. Sempre atenta ao espaço, aos passos, ao silêncio entre as coisas. Escolhia o banco exatamente à frente do dela, nem mais longe, nem mais perto. Nunca se apressava. Nunca hesitava. Apenas sentava-se ali como quem repete um gesto antigo, não para ser notado, mas para existir dentro dele. E nunca olhava diretamente. Não por medo, nem por desinteresse, mas porque compreendia que há certos encontros que só sobrevivem enquanto não são tocados. Eles ficavam ali, frente a frente, separados por alguns metros e por uma quantidade imensa de silêncio. Não havia troca de olhares, nem de palavras, nem de gestos. Mas com o passar dos dias, e depois das semanas, algo naquele espaço entre eles começava a parecer mais denso. Como se o ar carregasse um tipo de presença que não precisava ser dita. Como se o fato de estarem ali todos os dias, à mesma hora, fosse um acordo silencioso que nenhum dos dois ousaria quebrar. Ela mudava o lenço do pescoço conforme os dias. Às vezes azul, às vezes bege, às vezes com pequenas flores quase imperceptíveis. Ele notava. Não de forma direta. Mas como quem percebe a mudança da luz ao fim da tarde, sem precisar olhar para o céu. Ela, por sua vez, notava quando ele usava o mesmo casaco mais de 3 dias seguidos, ou quando trocava os sapatos por tênis. Pequenos detalhes, pequenas observações que nunca se confirmavam, mas que existiam. Nenhum dos dois sabia o nome do outro. Nem o som da voz. E, ainda assim, parecia que tudo o que havia para ser dito já estava sendo dito, naquele silêncio repartido, naquela insistência de estar ali, naquele banco escolhido sem motivo aparente, ou talvez por todos os motivos possíveis. Ela sentava sempre no mesmo banco do parque. E ele escolhia-o da frente, sem nunca olhar diretamente. E, nesse intervalo entre uma presença e outra, algo crescia. Algo que não precisava florescer para ser verdadeiro. Os dias começaram a se repetir como páginas de um livro que se relê não pela surpresa, mas pelo consolo. O banco dela. O banco dele. As folhas que caíam sempre do mesmo jeito, mas nunca na mesma ordem. A luz atravessando os galhos em ângulos ligeiramente diferentes. E entre eles, esse espaço pequeno, constante, que já não era apenas distância, era uma forma de respeito. Eles nunca chegavam exatamente ao mesmo tempo, mas sempre dentro de um mesmo ritmo, como dois ponteiros que não se tocam, mas seguem marcando a mesma hora. Às vezes ele chegava antes, e esperava sem parecer que esperava. Às vezes ela já estava sentada quando ele aparecia, e ele sabia, mesmo de longe, que aquele era um dia em que ela precisava mais da presença dele do que o contrário. Ela tinha gestos que se repetiam com leveza, o modo como ajeitava o lenço, o jeito de cruzar as pernas, a maneira como olhava o céu quando o vento mudava. Ele percebia tudo, não com atenção forçada, mas com um tipo de escuta que não exige esforço, apenas entrega. Ele também mudava com o tempo. Começou a sentar-se mais ereto, a colocar o livro no colo, embora raramente o abrisse, como se aquilo fosse apenas um disfarce para o verdadeiro motivo de estar ali. Em alguns dias, havia mais pessoas no parque. Crianças, cachorros, barulho. Mas mesmo nesses dias, o espaço entre eles se mantinha intacto. Inviolável. Como se fosse cercado por um pacto invisível.
Eles continuavam sem trocar olhares diretos, sem palavras, mas algo se sustentava ali, como um fio de luz que só existe para quem aprendeu a vê-lo. E então vieram os dias de chuva. Ela continuava vindo, com um guarda-chuva escuro e o mesmo casaco bege, que parecia absorver o cheiro da terra molhada. Ele também vinha, sem reclamar dos bancos úmidos ou das roupas encharcadas. Sentavam-se nos mesmos lugares, ainda que às vezes tivessem que ficar de pé por causa da água acumulada. E mesmo assim, ficavam. Porque a presença do outro já não era um hábito, mas um tipo de necessidade. Foi num desses dias, quando a chuva apertou e não havia mais ninguém no parque, que ele percebeu algo diferente. O lenço dela estava do outro lado do banco, esquecido. Ele hesitou. Não sabia se deveria se aproximar, se deveria pegá-lo. Mas ao se levantar, percebeu que ela ainda estava ali, debaixo de uma árvore, observando à distância. Não fugia. Não se escondia. Apenas esperava. E ele então fez o único gesto possível, dobrou o lenço com cuidado e o colocou sobre o banco dela, no mesmo lugar de sempre. No dia seguinte, ela voltou a usar o lenço. Como se nada tivesse acontecido. Mas ele sabia. E ela também. O silêncio entre eles agora era mais espesso, mais denso, mais cheio de tudo o que nunca disseram. Algumas semanas depois, ele não veio. Era uma manhã nublada e o banco à frente ficou vazio. Ela esperou. Não por muito tempo. Apenas o suficiente para sentir a ausência. No dia seguinte, novamente, o banco permaneceu sem ninguém. E no terceiro, quando ela já preparava o coração para aceitar que talvez ele não voltasse, encontrou sobre o banco dele um pequeno envelope, sem nome, sem selo. Dentro havia apenas uma folha dobrada, com uma frase escrita à mão. Nunca olhei diretamente. Mas vi você todos os dias. Ela não chorou. Apenas fechou os olhos por um momento. No dia seguinte, voltou ao parque. Sentou-se no mesmo banco. E esperou, como quem sabe que certos vínculos não se desfazem. Porque há pessoas que nos olham por dentro, mesmo sem jamais cruzar os olhos com os nossos. Ela sentava sempre no mesmo banco do parque. E ele escolhia-o da frente, sem nunca olhar diretamente. E agora, mesmo na ausência, esse gesto permanecia. Porque aquilo que é silenciosamente partilhado nunca desaparece, apenas muda de forma.